E aí, galera, beleza? Pra mim não tá muita beleza não. Meu carro deu um problema. Tudo indica que seja módulo de ABS, tá? Tô levando meu carro na High Torque aqui em São Paulo, tá? Vamos ver o que que tá acontecendo. É a High Torque da Vila Mascote. O que que acontece? Você está dirigindo com um carro, acende no painel aqui a luz de... parece a luz de controle de tração, lá no SINC aparece que o assistente de partida em rampa não está funcionando, acende a chavinha de manutenção do painel, o carro desacopla o câmbio. O que que ele faz? Ali onde está fechadinho a cor em cima do N, ali onde eu deixei nesse exato momento, Ele tira essa cor e joga o câmbio pro neutro. Não engata nenhuma marcha, tá? Nem ré, nem primeira, nenhuma outra. Pinheiros, São Paulo e SP 280 Oeste, Rodovia Presidente Castelo Branco. Deixa eu colocar aqui o endereço aqui, ó. Em 200 metros, vire à direita em Avenida das Nações Unidas. Tô esperando o motor esquentar. Vire à direita em Avenida das Nações Unidas. Então vamos lá. Aí acende as luzes ali, né? Que nem eu disse pra você, desacopla o câmbio e simplesmente o carro não anda. Aí você tem que parar. Você tem que parar, desligar o carro e ligar de novo. Eu espero que não dê o defeito nesse momento, tá? O que eu sinto aqui com o carro, eu vou até... O que eu sinto aqui é que o carro ele tá preso, né? Então assim, eu sinto que a parte do carro ele tá andando amarrado. Ele tá andando amarrado. Tipo, você acelera, o carro não anda, não flui. Você tem que pisar mais forte pro carro fluir, né? Então eu tô levando lá na High Torque lá. Os caras cobram, eu liguei lá antes, os caras cobram para diagnosticar o defeito R$ 280, né? Se eu for tirar o carro de lá, levar lá os caras diagnosticar o defeito, os caras já vão matar ali R$ 280, beleza? Só para fazer aquele check-up do veículo, né? Mas eu preciso levar o carro, preciso fazer isso aí, porque não dá pra andar com o carro desse jeito. Ainda mais eu que pego o Castelo, o Marginal. Eu vou tentar levar o carro até lá sem precisar chamar o guincho da seguradora, né? Porque hoje, vindo da região que eu moro, de Barueri, pro meu serviço aqui, ele já deu esse defeito aí. Ele já deu esse defeito 8 vezes hoje. Então eu espero que ele não dê esse tipo de defeito aqui com eu dirigindo, porque senão eu vou ter que encostar. Vou ter que encostar para desligar o carro e ligar de novo. Então assim, vamos ver lá o que que eles passam de diagnóstico. O carro, eu sinto realmente que o carro tá amarrado. É como se eu tivesse rebocando um outro carro. Eu tiro o pé do acelerador, o carro automaticamente ele já diminui a velocidade. E eu vi alguns vídeos no YouTube aqui no Brasil, aqui uns 2 vídeos no Brasil, mas eu vi alguns vídeos lá fora também na gringa, e tudo indica que seu módulo do ABS. Aí eu já dei uma pesquisada no módulo do ABS aqui no Mercado Livre usado, aí vou pagar em torno aí de R$ 400 a R$ 500, né? E aí vai subindo o preço, né? O original lá, pelo que eu vi no site da Memorial Ford, que é uma representante que vende peças, bastante peça da Ford, fica na Barra Funda, tava indisponível e a peça custava R$ 1.550, R$ 1.600, se você quiser arredondar, né? Então é isso, eu vou tentar chegar lá. Eu vou devagarzinho. Em alta velocidades eu vi que ele deu, mas também em baixas velocidades ele deu também. Não tem muito escapatória,
tá, do esse defeito. Você pode estar na reta, só deu comigo na reta, né? Mas é bem complicado, viu? Vou falar que é bem desesperador. Você tá na Castelo a 100 por hora e o carro simplesmente, você tá na faixa da esquerda, 100 por hora, ele simplesmente desengata a marcha e desengata a marcha, e você tem que ir na banguela até a em 700 metros até o acostamento. Saia para o viaduto José Bonifácio Coutinho. E vou falar para você, meio desesperador mesmo. Mas vamos aqui, vamos ver aqui. Pegar aqui a água espraiada, se eu não me engano, para chegar lá na High Torque. É 5 km aqui do trampo a High Torque. O atendimento por telefone pelo WhatsApp foi show de bola. Mas é isso aí. Eu vou continuar gravando aqui. Eu espero não dê o defeito. Mas se der, eu vou gravar o defeito e vocês veem. Em 300 metros. Eu acho que tá pegando o painel legal aí do carro, a gravação. E espero que não dê o defeito. Ó, deu problema lá, galera. Ó, acendeu as luzes. Deu problema no painel lá, ó. Controle de arranque de subida não disponível. Aí eu tenho que desligar o carro. E dar a partida de novo. Aí ele sai. Ó, mas já deu problema de novo. Vou tentar seguir aqui. Ó, voltou. Vou tentar chegar lá. Não sei se eu vou conseguir, não. Tentar chegar lá. Esperar esse cara passar aqui. Não sei se deu pra gravar. Mas aí você tem que desligar o carro e ligar de novo. Eu vou tentar deixar o controle de tração desativado pra tentar chegar lá. Falta mais um rolezinho. Vamos tentar. Devagarzinho aqui no canto aqui. Agora eu desliguei o controle de tração. Na hora que deu defeito, ele ligou e desligou. Não sei se a câmera gravou aí. Deu problema lá. Tentar chegar lá. Tem mais 5 km para rodar. Ainda mais nesses lugares que tem bastante semáforo. Não ajuda. E esse ainda foi rápido, que eu desliguei e liguei, ele deu partida, porque ele entra no modo segurança, ele desliga e tem que esperar um pouco, porque aí ele não quer dar a partida, entendeu? Parece que ele quase toda hora vai desacoplar. Olha lá, deu problema de novo. A minha sorte é que eu tô parada no semáforo. Aí tem que desligar. E ligar. Aí sumiu. Aí tá vendo? Aí ele liga de novo. É porque eu desliguei e liguei o carro, né? Mas estou contando os minutos aqui.
Ainda bem que eu tava parado no semáforo. E aí o carro sai amarrado. Você acelera, o carro não flui. Parece que tem um freio de... parece que o freio de mão tá segurando o carro. Deixa eu falar pra vocês, é tenso. Imagine você a 100 por hora na Castelo, na faixa da esquerda, e dá esse defeito. Meu, é assustador, porque como que você joga pra direita pra ir pro acostamento? Um monte de carro e um monte de caminhão. A minha sorte que eu tava, era de manhãzinha, era cedo, então tava sossegado o trânsito, mano. Porque senão tava lascado. E o Rio Road tá funcionando. Quando não tá aparente essa falha, ele tá funcionando, ele segura o carro na subida. Ó, o carro não anda, ó, tá pesado, ó. Tô pisando, o carro não vai, entendeu? Vire à esquerda em Avenida Santa Catarina. Aí deixa lá na High Torque do ADG, a unidade aqui, e esperar que eles descubra o defeito. Se puder resolver sem precisar trocar peça, melhor ainda. Agora, se precisar trocar o ABS, o módulo, tô ferrado. O fluido de freio é novo. Eu parei num centro automotivo, pedi pra trocar o fluido de freio. O fluido de freio é novo, mas eles trocaram no modo antigo, né? Não colocaram a bombinha. Caralho, o cara quase jogou o carro pra cima de mim ali. E assim, quando dá o defeito, o freio funciona, tá? O freio funciona normal porque o carro tá ligado. Tá? O freio funciona normal, o carro tá ligado. Só ele não anda. Porque ele desacopla o câmbio, entra no modo emergência. Vire à direita em Rua Lamelas. Lamelas. Nossa, é uma descidona. Ah, a High Torque ele já. Você chegou. Destino está à sua esquerda. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Olha lá, ó. High Torque. Beleza? Cheguei aqui. Tá aí a High Torque. Então, aqui ó, vou engatar a ré. Tô numa descida. Aí vocês vão ver, ó, o carro não vai descer, ó. Beleza? Aí eu consigo acelerar, ó. O Rio Road tá funcionando. Só que o módulo do ABS tá travando as rodas. E com isso, o que que ele tá fazendo? Ele tá desativando o câmbio, pra não forçar o câmbio. Então, teve vezes até eu tá com o carro parado, né? E que nem aconteceu lá no semáforo, e ele dá esse tipo de problema. Então, deixar o carro na High Torque. Espero que o ADG faça um preço justo pra mim, né? Ai, meu coração, minhas finanças. E vamos ver o que que dá aí, beleza? Aí eu conto como que foi o feedback da High Torque, o que que eles cobraram, como que foi, beleza? Eu faço um vídeo aí complementando esse aqui. Aquele abraço, galera, até mais. Ah, não esqueça de deixar seu like, que eu vou precisar muito do seu like nesse momento. E vou pedir para vocês se inscreverem. Eu preciso disso, beleza? Necessito de like agora nesse vídeo. Aí eu vou mostrar para vocês o defeito.